acontece barulho aqui no meu quarto. Fala galera, eu sou o Felipe Augusto e bem-vindo a mais um vídeo. E no vídeo de hoje vim falar com vocês aqui mais uma vez de noite, madrugada aqui. Então se inscreve aí no canal, deixa o like, se inscreve mesmo galera, nós não pode chegar a 700 inscritos. Então, rumo a 1000 inscritos, então se inscreve, deixa o like. E me siga no Instagram que tá aparecendo aqui na sua tela, Felipe Augusto, e meu canal lá no Instagram. Me segue, eu tô seguindo de volta. É isso, eu sigo mesmo de volta, então me segue aí. Então, no vídeo de hoje, vou fazer um vídeo aqui pra vocês, um vlog aqui. Que tá acontecendo uma coisa aqui, não estranha, porque eu não sei o que é. Acontece barulho aqui no meu quarto, de vez em quando eu fico com medo. Do cagão. Que acontece assim, pode ser rato, alguma coisa assim, não sei, mas eu escuto esses barulhos. Só falando mesmo aqui porque tô com vontade de fazer esse vídeo. Porque eu tenho que gravar mais no canal, né? Tô gravando muito. Aí tem vezes que é assim, faz barulho, eu ligo a lanterna do celular, aí o barulho para. Aí quando eu desligo, o barulho começa de novo, aí eu não sei o que é. Eu não acredito, porque não vai ter nada em casa, não tem nada disso, porque eu sou da igreja, eu frequento muito a igreja, então não é nada demais, acho que é só rato mesmo. Mas isso só pra falar mesmo com vocês, mais uma vez, de noite, de madrugada, mas sempre acontece barulho estranho, isso aqui é rato, isso é rato. Se tiver barulho é rato, sei o que, mas eu não me preocupo com isso não. É só pra fazer vídeo mesmo pra aqui, porque tem vezes que eu fico sem assunto pra fazer, mas eu tô vendo aí, procurando assuntos pra fazer de vídeo pra vocês. E é isso aí, eu acabei de gravar um vídeo aí, então esse já é o segundo. Eu faço vídeo de noite porque tem outro horário que eu trabalho, né? Aí eu faço esse mesmo, um vlog aí pra vocês diferente, que eu não roteirizo nada, eu só ligo a câmera e falo o que der de falar. Se for pouco vai assim mesmo, porque é assim comigo, porque eu não sei o que fazer, eu não sei, eu gosto assim, de fazer vídeo assim, e nada bom, essa porra de coisa mesmo. Por que faz esse barulho? Acho que isso é porque nós aqui em casa é forro de gesso, aí faz barulho, né? Que eles andam aqui em cima, os ratos, é rato, aí eles andam aqui em cima, aí faz muito barulho, que acho que eles não vê nada, tudo escuro, acho que eles saem se batendo ali em cima. E é isso, né? Aí o meu medo é que eles roubam os fios, aí faz o que, né? Fica sem luz, aí roa o fio da luz aqui do quarto. Aí vai fazer o que, né? Contratar alguém que mexe com fiação pra ir lá em cima mexer na fiação pra voltar a luz, né? Porque
isso é muito caro também, né? Fui contratar alguém só pra subir lá em cima. O cara tem que subir lá em cima. Apertado lá, porque acho que não tem espaço pra subir lá em cima. Eu vou até mostrar esses. Tem uma passagem aí secreta ali. Não é secreta, né? Que é uma passagem pra subir no fogo. Quase todas as casas que tem fogo tem esse buraco pra ir lá mexer nos fios. E só o meu medo é isso mesmo. Desses ratos fazendo barulho. Que eu tô dormindo, faz barulho, eu acordo. Dá raiva e é isso aí. Tomara que não aconteça isso. Que esses bichos parem, né, de fazer isso. Não rola os fios pra a iluminação do meu quarto, nem do quarto da minha família, da minha mãe, da minha irmã. E eu vou fazer alguma coisa, pegar um gato pra botar aqui. Tem que fazer uma coisa pra coisar esses ratos aí. Porque também aqui na frente de casa tem um terreno aí, deve ser que eles vêm de lá. Aí tem um tempo aqui a casa do lado não tinha ninguém morando, agora tem, mas pode vir de lá, do terreno lá da frente de casa. Um dos outros lugares, né? Porque pra ter rato assim, tá muito não, fazendo barulho. Eu saí lá da outra casa que era barulho de gato, que os gatos ficavam brigando em cima do telhado. Agora é rato aqui. E faz isso. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais um vídeo aí de noite, madrugada. Porque eu tenho tempo pra fazer outro horário. Tenho que fazer esse horário mesmo porque é corrido. Talvez eu gravo mais pra vocês. Mais vídeo. Que eu quero gravar mais vídeo, galera. Que eu gosto de fazer vídeo pro YouTube. Mas não sei se fica bom, né? Não sei se vocês gostam, mas é isso aí. Então, pra me ajudar, vocês compartilham o canal, se inscreve, deixa like. Nós estamos chegando rumo a 730 inscritos. Então, compartilha o canal para chegar mais rápido. E a meta é chegar a 1000 inscritos, 2000, até mais aí, galera. Então, me ajude. Então é isso. Falou, valeu. E até o próximo.